O Hospital Municipal Infantil realizou a atividade da campanha Outubro Rosa, com o objetivo de conscientizar e informar as colaboradoras da unidade sobre o câncer de mama e o câncer do colo do útero. Apesar de sermos um hospital infantil, mas temos nossos funcionários, né, que a grande maioria são mulheres. E a gente trouxe essa proposta hoje para o hospital, em alusão ao Outubro Rosa, para que a gente pudesse trazer conhecimento, informação, né, em relação ao câncer de colo de útero e o câncer de mama. Na ação foram elaboradas dinâmicas que orientaram sobre alimentação saudável, prática de exercício físico, autoexame e a importância do autocuidado. A nossa mensagem hoje que a gente deixou para as mulheres que estavam aqui participando é a do autocuidado, que a gente precisa se tocar, que a gente precisa conhecer o nosso corpo como um modo de prevenção, de carinho e de cuidado realmente. Tem uma rotina de cada 6 meses fazer o exame de prevenção e a ultrassom da mama. A cada 6 meses eu faço o exame. Eu auto me cuido e oriento as pessoas também a se cuidar.